Vamos, vem. Mas tem que saber até onde é o limite dela. Tá tudo assustado, até lá pra ver. Ai, meu Deus. Tá perdida. É. Vamos? Vamos. Vai. Vamos. Vem. Vamos, Mona. Vamos. Vai. Venha. Ela volta, tá toda perdida. Tá louca. Tá loucona, né, Mona? Não sabe o que que faz, olha. Tá doida. Vem. Só pra casa. Vai. Tá toda feliz já, tá? Olha, olha, olha. Saltitante já, né, Mona? Vamos? Vamos, Mona, vai. Deixa ela à vontade pra ela aprender a caminhar. Ela tá meio perdidinha ainda. Segundo passeio, tá perdidinha ainda, ó. Tá pulando igual um gato. Olha, parece um gato. Não anda. Pula. Vai, vamos, Mona. Ela tá escutando a música. Vem, Mona, vem. Vai. Vai, vai, filho. Vai. Vai, vai, vamos. Tá estourando a música aí. Pega o pato. Pega o pato. Ela assustou com os pombinhos. Ó. Tá brincando, deixa ela brincar, deixa ela brincar. Vai, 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 vai. Pega o pato. Pega o pato. Tá gostoso brincar, criança. Pega o pato, pega o pato. Pega o pato. Oi, igual criança, aí. Vai lá brincar pra lá? Pega o pato. Pra cá. Vai pra baixo. Pega o pato. Só deixa ela, deixa ela, deixa ela quietinha. Pega o pato. Ó. Pega o pato. Ó o pato ali, Mona, ó. Vai lá ver os patinhos ali, ó lá. Olha lá, Mona, olha lá, ó. Oi. Ai, vai enrolar na minha perna. Oi. Ai, Bruno. Ela enrola na minha perna. Ó os patinhos ali, Mona, ó. Ela não vai, ela tem medo. Medrosa. É medrosa. Olha, deixa ela aí pra ver o que ela vai fazer. Deixa, deixa. Ela vai indo. Assustou com o pato que mergulhou. Correu. Mas é medrosa, né? Olha lá os patinhos lá, Mona. Vai lá ver os patinhos no rio lá. Ó, tem um lá no meio. Sozinho. Na solidão. Com medo de bosta. Pato, hein? Não, não pode. Deixa não. Não. Mona. Solta um pouquinho, vamos ver o que ela vai fazer. Ela quer se esfregar, eu acho. Tá funcionando o bosta do pato aí. Tem? Não. Cocô do pato aí. Esfria, né? Tá sentadinha. Nós já vamos subir. Vamos subir? Vamos embora, vamos? Vamos, mais uma voltinha. Depois você sai mais amanhã. Devagar vai acostumando. Vamos. Vai, mano. Vem? Vai. Vai. Vamos, vamos embora, vamos. Vamos pra casa, vamos. Você é um perigo, você. Você é um perigo, Mona. É? Toda atrapalhada, toda maluquinha. É, vai pra lá, pra cá. É, fica pra lá e pra cá, não sabe pra onde vai. Vamos? Vamos? Vem, eu tô vem. Indo, vamos? Vem. Ela fica olhando pra ver se eu vou, vamos. Vem, vamos. Vai. Solta, se você coisasse, se você coisasse, eu tô com dó. É. Vai. Perdidinha, ela fica toda atrapalhada. Vai.